Bem, vamos começar então. Vamos respirar fundo. Vamos encontrar uma posição confortável. Sentimos o ar entrar e a sair. À medida que respiramos, sentimos o nosso corpo a relaxar. Sentimos as tensões dos nossos músculos, das costas, dos ombros, do pescoço, a desaparecer em cada respiração. Começamos a imaginar o nosso local preferido na natureza, seja uma praia, um jardim. E vamos andando um pouco, lentamente, sentindo os cheiros, ouvindo a natureza. E vamos caminhando, sentindo o calor do sol, ouvindo os passarinhos. Vamos caminhando em direção a uma fogueira que vemos ao fundo. Vemos uns banquinhos à volta da fogueira, nos sentamos. E agora reparamos que afinal trazíamos 2 sacos, um em cada mão, e colocamos os sacos ao nosso lado, no chão. E vemos um saco escuro, preto, e um saco branco. E começamos pelo saco escuro. Começamos a tirar os pesos que nos carregam, que nos põem para baixo desse saco.
E vamos atirando para a fogueira, que é uma fogueira grande e forte, que destrói, que purifica, que nos liberta. Vamos colocando um de cada vez. Cada uma das coisas que nos magoam, que nos deita para baixo. E vamos vendo o fogo. Primeiro fica escuro, sai fumo preto. E à medida que se vai destruindo e purificando, as coisas que deitamos transformam-se num fogo claro e o fumo fica branco. E voltamos a colocar imagens, emoções das pessoas que nos magoaram, dos acontecimentos que nos magoaram. E à medida que o fazemos, vamos respirando fundo. E vamos sentindo a nossa cabeça, o nosso coração a ficarem mais leves. Pegamos também no sofrimento das doenças e imaginamos a sair a doença como um líquido, como um sólido ou como um gás escuro e a queimar na grande fogueira. E à medida que o fazemos, reparamos que começamos a sentir o calor do sol nas nossas costas. Começamos a sentir o relaxamento, o conforto, como se a natureza e o sol nos estivessem a abraçar neste processo de limpeza. Sentimos a energia da terra a entrar pelos nossos pés, a subir pela nossa coluna, com o calor do sol a alimentar-nos e a sair pela cabeça como se fôssemos uma fonte. E se sentirmos algum bloqueio, fazemos um esforço de nos concentrarmos nesse bloqueio e de o colocarmos na fogueira, purificar as nossas limitações. E todas estas coisas pesadas que queimamos na grande fogueira libertam-se umas pequenas esferas luminosas, daquelas em que há alguma coisa a aprender, que há alguma coisa a melhorar, e guardamos essas esferas no nosso coração. Lembramos-nos que a maior parte do sofrimento é uma ilusão do nosso controle ou das nossas expectativas sobre os outros e sobre nós. E abrimos mão do controle, das ilusões e deixamos que se desvaneçam na grande fogueira.
Concentramos no nosso coração e vemos se temos alguma mágoa, alguma tristeza, algum sofrimento que nos peça, algum acontecimento que nos entristeça. E mais uma vez abrimos o nosso coração e deixamos sair para a grande fogueira. Pequenas coisas, grandes coisas, não interessa. Vamos nos libertando e purificando. E à medida que terminam os nossos pesos por hoje, começamos a ver a grande fogueira acalmada e tornar-se um pequeno fogo, com uma chama quase branca. E agora olhamos para o saco branco e vemos as coisas boas que nos têm acontecido, aquelas pelas quais estamos gratos, desde as mais simples, como o ar que respiramos, como os alimentos e a água que ingerimos, a possibilidade de termos uma cama, uma casa, onde descansar. Termos família ou amigos. Podermos sentir o toque ou o abraço, o aconchego do carinho. E agradecemos por outras coisas da nossa vida. Pela natureza que nos agradece, que nos acalma, que nos sustenta. Pela chuva, pelo sol, pelo calor e pelo frio. E começamos a ver todas estas coisas boas e tantas outras. E começamos a colocá-las como se fossem pequenas esferas à volta da grande fogueira, que agora é um fogo branco. E vemos esse fogo a crescer novamente. Mas agora, em vez de purificar e destruir, alimenta as nossas esferas. E elas parece que crescem. E o aconchego no coração, aquele abraço que sentimos. O calor que cresce, às vezes pequenino, às vezes maior, no nosso coração. Começa a aumentar, a aumentar. Em cada respiração, esse calor aumenta mais um pouco. Cresce uma luz no nosso coração. Essa luz cada vez mais intensa, o calor cada vez maior, espalhar-se pelo nosso corpo.
Sentimos a descer pelos nossos braços, pelas nossas pernas, a aumentar nas nossas costas. E à medida que vemos e sentimos este bem-estar aumentar, a fogueira à nossa frente começa a transformar-se numa porta. Uma porta branca, em que vemos o símbolo do infinito desenhado e um símbolo da luz, como um sol. E se estivermos preparados, pegamos na maçaneta e abrimos essa porta. E vemos uma luz forte e intensa do outro lado. À medida que abrimos a porta, os nossos olhos vão se adaptando e entramos para ver a grande fonte da luz do universo, que não só ilumina, mas que jorra como se fosse a nascente de uma água cristalina e pura. E sentimos essa luz, essa água a chegar até nós, e não só a saciar-nos a sede, mas a saciar-nos o vazio, a ausência, a tristeza que às vezes sentimos, a sensação de estarmos desligados e separados desaparece, para nos sentirmos ligados uns aos outros e ao universo, à natureza. E se estivermos com alguém ao lado, damos as mãos. Se estivermos sozinhos, pomos as mãos no coração. Sentimos o nosso coração. Sentimos o coração dos outros. Sentimos a luz, o amor entre nós. Todos juntos sentimos a fonte que está sempre connosco, mas que por vezes fechamos-lhe a porta. Nós abrimos essa porta e sentimos o calor e a luz a espalharem-se pelo nosso corpo. Sentimos-nos ligados aos outros e ao universo. Sentimos a luz por trás da sombra, que apesar de podermos sentir as coisas escuras do inverno, da noite, vemos a luz para além do escuro, vemos a luz eterna.
E da fonte recebemos uma mensagem, uma imagem, um som, um cheiro. Se não sentirmos, vamos recebê-lo nos próximos dias num sonho, em aparentes coincidências e outras sincronicidades. E aos poucos, quando sentimos que está na altura de regressar, voltamos, fechamos e protegemos a porta e agradecemos à porta, à fogueira, à luz, à natureza. Regressamos calmamente ao nosso corpo. Pousamos as mãos no nosso coração à medida que regressamos. E protegemos e guardamos este bem-estar. Envolvemos-nos como se fossem vários casacos de luz que protegem este bem-estar dentro do nosso coração e permitem que esta força, este equilíbrio permaneça connosco todos os dias. E encontramos no nosso caminho a forma de não nos perdermos nos problemas dos outros, na escuridão dos outros. E levamos a luz para todo lado à nossa volta.